E abrimos a edição de hoje do Jornal TV Sul falando de artes. Você vai conhecer agora uma exposição que apresenta peças com toque requintado. São mais de 350 peças expostas, tudo feito durante a pandemia pela artista plástica Leia Cury. A exposição está aberta a toda a população. Farmacêutica, bioquímica por formação, mas a arte é a sua paixão. Nossa, as coisas acontecem na vida sem a gente escolher, sabia? Eu sempre gostei muito de arte e eu trabalhava paralelamente. Eu tinha um laboratório de análises clínicas e comecei a pintar. Nunca pensei que fosse tornar profissão. E, de repente, a arte foi falando mais alto, eu senti necessidade de cada vez mais estar pintando, e foi onde eu desisti e parti para trabalhar, para me tornar uma profissional, estudando sempre. Em 2009, Leia Cury realizou sua primeira exposição no foyer do Teatro Municipal de Guaxupé, em comemoração aos 20 anos da sua primeira tela. As ideias para uma exposição elas surgem bem devagar. Sabe, é um dia após o outro, não é assim, ah, eu vou fazer. E eu tinha comemoração dos 20 anos que eu tinha começado a pintar. Aí eu resolvi começar a fazer uma releitura de cada tela. Então, qual que era a ideia? Eu ia expor uma tela de 89, quando eu comecei, e uma de 2009. Depois vinha de 90, uma de 2009. E fui fazendo isso. Mas na hora de montar a exposição, um pouco antes, eu fiz um curso de pintura em seda e eu resolvi pintar a seda combinando com essas telas. E a abertura foi feita um desfile. Nesse desfile, a gente, com a ajuda da minha família, todos me ajudaram, o Caetano projetou no teto do teatro a tela, ele projetava e a modelo desfilava com a roupa, combinando com aquela tela. Então, eu trabalhei bijuteria, tudo, fiz o look inteiro da modelo, combinando com a tela. Mas como todo artista quer sempre novos horizontes, Leia Cury buscava algo mais. Todo artista procura, gosta de tudo que é arte, quer fazer sempre alguma coisa diferente. E eu tive a oportunidade de fazer um curso rápido de porcelana e me apaixonei e fui investigando. Então, assim, eu praticamente na porcelana, eu sou autodidata. Agora que eu fiz um curso no comecinho da pandemia, online, para dar uma reciclada e de onde surgiram essas peças que eu estou expondo aqui, que 90% delas são da pandemia. Uma arte milenar rica em detalhes e beleza. A artista plástica caprichou na produção de cada peça. São trabalhos produzidos durante a pandemia. Frutas, verduras, paisagens, artigos religiosos, animais de todos os tipos, peças pintadas com ouro, muitas cores e formas dão vida à exposição. Eu tenho vários tipos de porcelana, que são as plaquinhas de porcelanato. Eu tenho medalhas de porcelana, prato, etc. E tenho também algumas peças em madeira, tenho santos de resina, santos de gesso, Divino Espírito Santo, arte em tela, aquarela. E na porcelana tem porta-joia, aparelho de jantar, aparelho de café, tem copo pintado de vidro, tem vidro pintado que eu não comentei também. Atualmente, a artista expõe suas peças em seu ateliê. A exposição está aberta para todo o público. Olha, gente, eu assim não posso nem ser modesta, porque se eu não gostar do meu trabalho, quem que vai gostar, né? Então, assim, eu acho que está muito bonito, que vale a pena. Não precisa vir para comprar, não. Vem para conhecer, porque eu estou sentindo que o pessoal que está vindo está gostando também.
Então, fica todo mundo convidado.